Olha esse pratão de brigadeiro aqui. Sabe do que foi feito? Foi feito com biomassa de banana verde. Se você quer aprender essa receita, veja esse vídeo até o final que eu tenho certeza que você vai gostar. Tinha um monte de gente perguntando o que, que a gente ia fazer com as bananas verdes lá de fora de casa. Só que vocês estão vendo que a gente tá numa outra casa hoje, né? Onde estamos, amor? Em Araras, na casa do Chico. Viemos visitar aqui a família da Paçoca, trazer o Ganeshinha, porque tinha muita gente que ainda não conhecia ele, e pra matar a saudade, né? Então estamos aqui em Araras, exterior de São Paulo. Hoje, o dia que tá saindo esse vídeo, vai ter um encontro de inscritos aqui na cidade, aqui em Araras. Lá em Leme. Não. É verdade, confundi. Hoje é sexta, vai ter um encontro de inscritos em Leme. Das 7 da noite até as 9 da noite, lá na Pizzaria Valença. Então, se você é de Leme, vai lá que a gente vai estar lá, tá? Cada um vai pagar sua comidinha, cada um vai ficar conversando o que quiser lá com a gente, vai ser muito bom. E no sábado vai ter um encontro de inscritos aqui em Araras. Aí vai ser das 3 da tarde até as 5 da tarde, lá na Praça do Cimento Bento, tá bom? Então, se você quiser ir conversar com a gente, você está convidado. Olha que chique. Então, minha gente, viemos pra cá e trouxemos a penca, né? Penca. Eu sempre confundo, eu falo cacho, mas o cacho é tudo, né? Não vou trazer um cacho lá de São Tomé até aqui. Ele falou pra mim, amor, eu posso cortar já o cacho? Eu falei, amor, como você vai cortar um cacho pra levar pra Araras? Ele, não, eu confundi, é uma penca. Eu confundo. Tá, é igual vestir de saia, eu confundo forma e forma, essas coisas eu sempre confundo. Então, trouxemos só uma penca lá de São Tomé, andou 7 horas com habilidade, com o nosso Uno quadrado que tá ali fora, depois eu passo lá pra mostrar pra vocês, e chegamos até aqui. As bananas têm que estar verde, tá, minha gente? Isso aqui vai ser uma biomassa. Pra quem não sabe o que é uma biomassa, biomassa é um alimento que ele vai ajudar a regular seu intestino, vai ajudar a regular a sua glicemia, vai ajudar a regular a sua pressão arterial e tem vários outros benefícios, tá? Então, é muito bom. Não vou ficar erguendo não, amor, porque tá pesado esse negócio aqui, ó. Eu tô fraquinho, né? Não dá pra ver, amor. Abaixa o celular e mostra aqui na minha mão aqui, ó. Porque eu falo, eu fico aqui ou aqui, ó. Mostra na minha mão aqui, ó, que tá bonito. Ela tá muito bonita. Tá um verde bonito, né, amor? É. A gente até comentou que vai demorar, tá demorando pra madurar, né, amor? A tia acha que é por causa do frio. É, pode ser que seja por causa do frio, mas assim, ela tá um pouco mais amarelinha do que o outro cacho lá de casa, né? Uhum. Então, vamos fazer o seguinte, o que nós vamos fazer? Ó, hoje estamos numa cozinha chique. Hoje é cozinha chique. Parece a cozinha da Ana Maria Braga aqui, ó. Nós vamos fazer o seguinte, minha gente. Nós vamos precisar de 7 bananas, tá? Então eu vou cortar. E o legal, eu tenho que falar pra vocês, deixar esse talinho, tá vendo? Ó, não descasca ela antes, deixa o talinho. Vamos precisar de 7. Eu vou usar as maiores, depois eu já mostro pra vocês qual que é o próximo passo. Vamos lavar, higienizar tudo, depois eu mostro o próximo passo pra vocês. Ah, e amor, antes de você finalizar aí, tem esse negócio aqui de fundo, ó, que é a da Jurubeba. Vamos experimentar hoje pra eles verem se nós gostam ou não? Meu Deus do céu, eu já sei que eu não vou gostar. Eita, porque eu lembro desde criança, minha avó, meu pai, eles sempre fazem jurubeba e deixam na conserva, né? E aí eu lembro que eles falavam, ah, esse negócio é muito amargo, não sei o quê, e eu nunca tive coragem de experimentar. E é hoje. Então hoje eu vou experimentar com vocês pra ver se eu gosto ou não, hein? Agora que você é adulta, né, amor? Você já consegue comer já. Então só de pirona que eu não consigo tomar até hoje. Ixi, mãe. Será que jurubeba vai? Jurubeba vai, vai sim. Depois de ter lavado as bananas tudo com água corrente, peguei uma panela de pressão, coloquei bastante água, o suficiente para cobrir todas as bananas. E o que, que nós vamos fazer? Não vamos jogar as bananas já aqui não. Vamos esperar ferver essa água para depois a gente dar um choque térmico nas bananas. Então vamos deixar ferver, depois joga tudo aqui dentro e vamos deixar na pressão por 8 minutos. E depois que esperou os 8 minutos, desliga e espera a pressão sair sozinha.
E uma outra coisa também, nesse vídeo a gente está usando a biomassa para fazer brigadeiro, mas você pode usar a biomassa para engrossar qualquer receita. Você pode usar em caldo, você pode usar no feijão, você pode usar em vitamina, você pode usar em qualquer receita que você queira, porque vai ter um sabor neutro. Não vai ter sabor de banana, igual o pessoal pensa, né, amor? É, não é neutro. É um sabor neutro, você que vai saborizar ele, ou salgado ou doce. No nosso caso, hoje, é um brigadeiro de colher. Daria pra fazer de enrolar também, mas isso fica pra depois, que eu vou dar algumas dicas pra vocês. Então agora, vou tampar, pra isso aqui ferver mais rápido. E daqui a pouquinho, a gente volta. Vou deixar assim, né, Mara? Depois a gente fecha. Daqui a pouquinho a gente volta pra mostrar pra vocês o próximo passo, depois que ela já estiver cozida. E aí, amor? Ó, então já esperei os 8 minutos na pressão, desliguei e trouxe pra cá, ó. Tá vendo? Já até abriu, ó. Algumas abrem, outras não. Eu vou mostrar essa primeiro, como que faz, que aí o resto vai ser igual, né? Mais fácil, ó. Corta aqui, corta aqui, assim, e aí, ó, com todo cuidado, você tira a banana, tá vendo? Olha como que ela tá bonitona, ó. E daqui, a gente vai jogar, vou pegar o copo do liquidificador. Tem que fazer esse processo com ela ainda quente, tá, minha gente? Então, ó, vamos pegar ela aqui agora, tirar a casca. Se fizer com ela fria... Dá muito errado, será? Eu nunca fiz, mas... Será que ela fica dura? Então, seguindo os conselhos dos entendidos, eles falam que tem que fazer ainda com ela quente. Então eu nunca fiz com ela fria. Se você quiser tentar na sua casa, faz, depois você conta pra nós o que aconteceu. Então eu vou fazer isso, ó. Vou tirar todas aqui dentro da água e vou pôr no liquidificador. Olha só, minha gente, aqui então tem 7 bananas. O que nós vamos fazer agora? Vamos jogar uma pitada de sar, assim... E agora, o segredo é a gente jogando água aos poucos, pra não ficar muito mole. Então, é só o suficiente pra não queimar seu liquidificador, tá? Porque eu coloquei meio copo, mas não vai tudo isso não, tá? Talvez vai só um fundinho, vamos ver. Ó, joguei um golinho. Peraí que eu tô arrumando um ângulo pra filmar o humor aqui. É, porque de cada pessoa vai ser de um tipo, né? Então agora eu vou mexendo, vou ajudando com um garfo ou uma colher. O garfo acho que é mais fácil, né? Vou ajudando com o garfo, dou uma macetada até virar uma pasta homogênea. Eu vou fazer todo esse processo, aí daqui a pouco eu volto pra mostrar como que ela tem que ficar. Olha só, minha gente, o liquidificador aqui não tá muito bom, então eu não consegui bater muito pra ficar bem cremoso. Mas, ó, já deu pra ter uma noção de como que fica, né, ó. Vai ficar uma massinha, tá vendo? Ó, ó, ó. Aí esse aqui, se você quiser, você já pode pôr dentro daquelas forminhas de gelo e congelar, que aí dura até 3 meses. Aí você pode ir usando, quando você vai fazer um feijão, você joga um cubinho dentro do feijão. Quando vai fazer uma vitamina, joga um cubinho na vitamina. Então você pode ir usando, entendeu? Você não precisa usar tudo de uma vez. No nosso caso, eu vou usar tudo de uma vez para fazer bastante brigadeiro. Então, bateu? Beleza. O próximo passo, nós vamos usar uma garrafinha de leite de coco, de 200 ml, tá? Vamos jogar aqui. Aí. Aí. Se você quiser, você pode fazer o seu leite vegetal também, tá? Pode fazer o leite de aveia. Leite de arroz, leite de inhame, o leite vegetal que você estiver acostumado a fazer. Depois, vamos adicionar agora o achocolatado. Aqui eu vou usar o achocolatado porque eu não trouxe cacau, mas você pode usar da sua preferência aí, tá bom? Vamos colocar como se fosse uma latinha de leite condensado. Eu vou colocar 3 colheres bem cheias, amor. Tá, se a gente ver que precisa mais, né? Põe mais depois, tá? Tá bom. E nós não vamos pôr açúcar aqui agora. Por quê? Paçoca vai ficar mexendo aqui pra nós isso aqui. Enquanto isso, eu vou fazer a parte do doce. Essa que é a dica. Pera é aí que o pulo do gato. É o pulo do gato. Eu vou, ó, o pulo do gato, ó. Miau. Eu vou pegar agora a rapadura. Eu vou pegar um negócio pra vocês, pera aí. O pulo do gato é isso aqui, ó. Eu vou usar a rapadura. Eu vou usar a metade disso aqui, 250 gramas mais ou menos, porque isso aqui que vai dar aquele efeito de estica no brigadeiro e vai deixar ele mais brilhoso, tá bom? Então eu vou cortar isso aqui e vamos derreter essa rapadura. Já volto. Sei lá, a paçoca tá mexendo, hein, amor? Vai precisar de mais chocolate? Olha, eu acho que vai precisar, tá meio branquela. Meio branquela? Então tá bom. E aqui, ó, já coloquei um fundinho d'água na panela, só pra ajudar a derreter mais fácil essa rapadura. E vamos ficar mexendo. Olha que derreter tudo aqui, é só jogar ali e tá pronto. O Ganesha tá aqui de fundo dando risada. Vem aqui com ele, pai. Ó, quem tá aqui. Deixa eu ver se vai aparecer o Chico com o Ganesha. Ó, quem que tá aqui. Olha só, olha lá. Ai. Veio ver o vô. O vô Chico. É o vô Chico. Ai, azedou. Azedou. Ai, do outro lado agora. Ah, ele não gostou de aparecer. Eu não quero aparecer hoje não, acho que ele falou. Hoje ele tá tímido, gente. Vamos jogar mais chocolate ali pra paçoca, então. A hora que tiver tudo no ponto, a gente volta pra mostrar pra vocês.
olha só, pessoal, já derreti aqui, ó, a nossa rapadura. Agora, olha a cor que tá o brigadeiro, tá vendo, ó? Ficou uns pedacinhos de banana ali, mas quando vocês fizerem na casa de vocês, não vai ficar, tá? Que aí vai funcionar o liquidificador. O que eu vou fazer agora, ó? Eu vou acrescentando, aos poucos, essa rapadura aqui, ó. Não põe tudo de uma vez, tá? Põe aos pouquinhos. Eita, nós. Tomar cuidado aqui. A Soca tá lá cuidando do ganichinho. E aí aqui, ó, deixa ligado, tá? Eu desliguei, mas eu vou ligar de novo. Deixa ligado, vamos ver. Ligou. Fogo bem baixinho e vai mexendo. A coloração vai mudar. E isso aqui vai ajudar ele a ficar naquele aspecto de brigadeiro, meu. Você come e ele estica, sabe? Olha só. Olha como que ele já ficou mais brilhoso. Vocês conseguiram perceber pela câmera? Não sei se na câmera conseguiu captar. Se vocês quiserem, dá pra fazer também com açúcar normal, tá? Mas a receita que eu aprendi a fazer foi usando rapadura. Então aí, ó, põe um pouco, mexe um pouco e vai fazendo isso aos poucos, devagarzinho. E aí isso vai ajudar a ficar no doce de um brigadeiro, que vocês sabem, né? Brigadeiro é doce mesmo. Vocês podem usar o açúcar que vocês quiserem na casa de vocês, que vai funcionar também. Olha só. E aí, Paçoca? O que você tá achando? Eu tô achando bom. Tá, você tá achando bom também? Ganesha gostou. Vou jogar esse resto aqui. Amor, você desliga esse fogo aí pra mim, por favor. Nossa, depois tem que lavar essa panela aqui com coisa grudada. Vou deixar aqui pra esfriar. E vamos mexer. Ó, daqui a pouquinho vocês vão ver como isso vai ficar bom. Então aqui não tem segredo, né, gente? Vou mexer mais um pouquinho até ficar tudo bem homogêneo. E vou levar pra geladeira pra dar aquela... aquela firmada, né? Endurecida. E chegou a melhor hora, né, amor? A hora de experimentar. Olha! Exatamente! Olha esse pratão, amor! Aqui, se fosse fazer com uma lata de leite condensado, ia precisar de duas latas de leite condensado pra dar tudo isso aí, ó. Ficou pesado. E, amor, hoje tem convidadas especiais, ó. Quem são elas? Apresenta pra nós, amor. Essa é a Lívia, essa é a Lara e essa é a Marli. Oh, beleza. Olha, elas estão aqui pra dar opinião sincera sobre esse brigadeiro. Verdade. Sincera, hein? Sincera. Pera aí que tá passando uma moto aqui na rua, minha gente. É, aqui não é igual na roça. Na roça só tem os grilos. Aqui tem moto fazendo tá. Mas essa moto... essa moto é mais chique, né? Essa é chique. Essa é, parece aquelas garrafas PET que eu colocava no pneu da bicicleta pra fazer barulho. Amor, então vai, ó. Cada uma tem uma colher pra não fazer porquice, né? Pra já deixar baba aí no brigadeiro. Então vai lá, amor. Pode... vamos lá? Quem vai ser a primeira que vai pegar? Vou pegar aqui. Tem uma colher aqui, Marli, pra você, ó. Vai. Quer, Lara? Pega lá. Ó, então vamos experimentar todo mundo junto, hein? A hora que eu falar já, todo mundo experimenta, que eu vou ver a cara de vocês, hein? Já? Pega é, pode pegar, Marli. Quero ver a cara de todo mundo, hein? Estão preparadas? Sim. Apontadas? Sim. Já! Vamos ver a careta de cada uma, hein? Meu Deus do céu. É, a Lívia parece que deu um sinal bom. A Lara? Eu gostei. Mais ou menos. E aí, Marli? Tá bom demais. Tá bom? E amor, você quer que ouvir a opinião dos das convidadas hoje? Melhor ouvir a opinião de vocês. O que vocês acham? Muito bom. Tem que ter todo dia pra nós comer. Ó. Três lanches. Todos os dias? Meu Deus, então a gente tem que plantar bastante banana. Lá em casa vocês viram que tem dois cachos, tá saindo o terceiro. Vamos, vamos bananar, igual diz o João aqui. É gostoso. Muito bom. É. Só que não é aquele brigadeiro tradicional, né? É sempre bom falar sobre isso, porque senão as pessoas pensam que vai fazer e vai ficar com gosto do brigadeiro tradicional. E não fica com gosto de brigadeiro tradicional. Mas é gostoso. É gostoso. Daria pra pôr assim no meio de um bolo, amor, pra fazer um recheio? O que você acha? Eu acho que daria, né? Fica gostoso. Daria pra colocar como recheio de uma tapioca com morango? Tá. Ficava bom fazer isso. É? Daria pra fazer, então, um recheio pra um churros, por exemplo? Dá também. Ah, então existem várias possibilidades. Você não precisa comer só puro assim, né? Então aí é você usando a sua imaginação. Tapioca deve ficar bom, né, Marli? Depois vamos fazer uma tapioca. Recheio por cima. Muito bom. Verdade. Lembrando, então, que essa é uma receita boa pra quê mesmo, amor? Pra que o quê? Pra que é bom essa receita aí? Pra que serve a biomassa? A biomassa serve pra pôr no feijão, pra engrossar o caldo. E também é um probiótico. É esse o nome? É esse o nome mesmo, amor. Regula o intestino, regula a glicemia, regula a pressão. E é um, assim, um alimento mais natural
do que se você comprar aquela lata de leite condensado e fazer, né? Porque lá, nossa senhora, tem um monte de conservante, um monte de açúcar, um monte de gordura. E aí é uma coisa mais natureba. Inclusive, estamos pensando em fazer essa receita para o aniversário do Ganeshinha, né, amor? O que você acha? Verdade, faz bem enroladinho, vai ficar muito bom. Esse ponto ainda não daria para enrolar, né, amor? Não. Teria que deixar... Eu coloquei um plastiquinho, sabe, minha gente? Sabe aqueles plastiquinhos, assim, do supermercado? Coloquei um plastiquinho e deixei na geladeira. Porque se não fizer isso, o que que acontece? Se não fizer isso, se não fizer vai ressecar isso. Resseca o brigadeiro, aí não Oi. Fica legal. Poxa, às vezes tá me jogando umas perguntas que eu fico tipo, será que eu sei responder isso? Claro, isso. A paçoca é quase uma confeiteira. Quase lá. Quem faz doce não é confeiteira, é doceira, né? Eu acho que é doceira. É doceira. Então, muito boa a receita. Depois deixa aí nos comentários se você faria essa receita ou se já fez essa receita. E se tem curiosidade de saber mais receitas natureba. Porque com a banana, a gente aproveita basicamente tudo. Com a banana verde, se faz a biomassa. Com a casca da banana, depois que madurou, você faz aquela carne maluca. Com o pé da banana, você faz o palmito. Com o coração da banana, você faz aquele refogado daquela carne que a paçoca já ensinou. Ou seja, você reaproveita tudo. Com as folhas, você enrola pra fazer uma broa, pra fazer aqueles outros negócios de milho lá. Então você aproveita tudo. Então a banana é um negócio versátil, né, amor? É muito bom. Ó, gente, é isso então. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. Ative o sininho das notificações, que assim você não perde os próximos vídeos. E deixe um comentário bem legal aqui embaixo. E se possível, seja membro do canal, porque assim você apoia o nosso trabalho. E vai ser muito legal, porque vai ter conteúdos exclusivos pra vocês, membros. E o que mais, amor? Quais dias tem vídeo aqui no canal pro pessoal não esperar o YouTube? Que às vezes o YouTube não avisa que tem vídeo. Então, que dia que tem vídeo novo aqui? Segunda, quarta e sexta-feira. Acertei? Qual horário? Às 18 horas. E de domingo tem o quê? Domingo tem live, 7:30 da noite. Todo domingo tem live. A verdade, olha o Chico lá. É, lá. Pai. Que vai acontecer, Chico? O que vai acontecer, Chico? Domingo é live, é direto da casa da avó. Ó, vai ter até uma televisão aqui, ó, que eles vão colocar pra acompanhar a live. Todo mundo na garagem, né, amor? Família toda reunida na live. E quem quiser comparecer nos nossos encontros, sexta-feira agora, encontro em Leme. Sábado, encontro aqui em Araras. Se você tiver alguma dúvida de local, horário, assiste o vídeo de quarta, que lá a gente explicou tudo certinho. Espero vocês, hein? Muito obrigado, convidadas! É, um aplauso! Yeah! E o Ganeshinha, onde ele tá, amor? Tá lá com a Bruna, hein? Olha lá, é! Então, até o próximo vídeo, tchau!